Fala, colorados do canal, bem-vindos aqui a mais vídeo. E hoje eu tô aqui de volta com novas informações aqui nesse domingo pela manhã. O Inter que agora está de férias, todos os jogadores do Internacional já estão de férias e agora só voltam a se reapresentar lá por janeiro. E o Internacional agora começa seus preparativos para a próxima temporada, já deve encaminhar reforços para a próxima temporada, primeiramente, e segundamente tentar um treinador. E é exatamente isso que a gente vai falar sobre o vídeo de hoje. Ontem eu fiz um vídeo falando sobre a possibilidade do Eduardo Cudê retornar para o Internacional e hoje eu vou complementar as informações que a gente recebeu no dia de hoje. Além de tudo isso, vamos falar sobre o Roberto e a possibilidade de ele ficar até o final de 2022, que foi algo bastante surpreso que o próprio presidente do Internacional confirmou, e segundamente vamos falar sobre a cutucada que o presidente deu na última gestão. Então, antes de a gente confirmar e começar esse vídeo, eu peço primeiramente para tu deixar o teu gostei, te inscrever nesse canal e também ativar o sininho de notificações, que é muito importante. Também não te esquece de te tornar membro desse canal, já que virando membro por apenas R$4,99 por mês, tu tem uma série de outras vantagens, tá bom? Então agora todos os assuntos falados e todos os assuntos dados, vamos começar esse vídeo primeiramente falando, né, sobre essa possibilidade do Roberto ficar para a próxima temporada, né, atacante do Internacional que chegou em 2020 vindo do Santos, onde o Inter pagou 10 milhões de reais. E existe sim uma possibilidade do Roberto ficar até o final de 2022. Como falou o próprio presidente do Inter, Alessandro Barcelos, em entrevista para Cristiano Silva, lá da Rádio Guaíba, o Internacional vai fechar um ano de até pode ficar no déficit, mas foi um ano bastante interessante para o Internacional, já que não acumulou tantas dívidas. E para isso, o Inter não precisa vender a sua principal joia e a sua principal aquisição, que foi o Roberto. O Roberto hoje vale cerca de 20 a 25 milhões de euros. E o Inter já recusou 3 propostas pelo jogador, como confirmou também o presidente. Essas 3 propostas foram 2 de 15 milhões de euros e uma de 20 milhões de euros. E uma foi do Shakhtar Donetsk, que já ofereceu essa proposta. O Milan da Espanha também já ofereceu uma proposta de 20 milhões de euros, que foi uma proposta que eu dei há bastante tempo aqui. Então o Inter já tem um valor que quer vender Roberto, que é de 25 a 30 milhões de euros. Logo, ele é a principal joia do Internacional nesse momento. Visto isso, caso o Inter venda o Roberto, o Inter consegue ter um ano de superávit tranquilamente, mas caso não ocorra essa venda, o Internacional vai precisar se mobilizar no mercado. Como o Inter tem a possibilidade de ficar com o Roberto até o final de 2022, o Inter deve fazer outras vendas, tanto é que já está vendendo o Vinícius Melo ainda para o Charlotte FC. A negociação ainda não está totalmente sacramentada, como disse o presidente também, mas é um cara que deve ser vendido e deve acontecer outras vendas no ano que vem, mas não o do Roberto. Como eu falei e repito, o Inter quer segurar o Roberto até o final de 2022, e para isso acontecer, o Internacional precisa fazer outras vendas, como a venda do Caio Vidal, a venda do Zé Gabriel, a venda do Johnny, que também está sendo muito especulada, e também de alguns outros jogadores. Além de tudo isso, o Internacional precisa que daí o Inter não vai precisar contratar 2 centroavantes, porque a possibilidade de Roberto sair, e aí eu contava que o Inter trouxesse 2 a 3 centroavantes, porque o Roberto ia sair e ia só ficar o Matheus Cadorini. E caso venha um técnico que a gente vai falar logo mais, esse técnico gosta de jogar com 2 atacantes. Então o Inter teria que ter 2 atacantes nos titulares e ter pelo menos 2 atacantes no time de reservas. Só que agora o Inter já tem 2 atacantes. Caso o Inter fique com o Roberto até o final, o certo é que ele fica até o meio do ano. Agora a possibilidade dele ficar até o meio do ano ou até o final do ano. Mas neste momento o Inter já tem Roberto e Matheus Cadorini. O Inter vai precisar ir atrás agora nessa virada de ano e vai ir atrás de mais um centroavante, e depois, caso necessite da venda do Roberto, o Inter traga outro centroavante na janela do meio do ano. Mas o que fica a informação muito interessante é que esse é quase um reforço para o Internacional, né? A permanência do Roberto para todo o final de 2022, um dos artilheiros desse Campeonato Brasileiro, uma das revelações também desse Campeonato Brasileiro, já tinha ido muito bem lá no Brasileirão de 2020 e hoje novamente foi muito bem, tanto é que marcou 12 gols em todo esse Campeonato Brasileiro, junto com o Edenilson, que marcou 13 gols. Outra informação que a gente tem para dar é sobre a cutucada que o Alessandro Barcelos deu na última gestão, né? Onde a última gestão, né, o Alessandro Barcelos vem sendo muito criticado por ter sido eliminado pelo Vitória da Bahia, por ter sido eliminado pelo Olímpia, só que a última gestão também foi eliminado de forma vexatória na Copa do Brasil, principalmente, né, quando foi eliminado para o América Mineiro, que estava retornando da Série A e não tinha um time nada demais, e segundamente, quando foi eliminado para o time capenga do Boca Juniors, que hoje o Boca Juniors é um time capenga que tanto é que vai jogar a Sul-Americana na próxima temporada, ou talvez fique de fora até da Sul-Americana, se duvidar. Então, ele deu uma cutucada, falou também sobre os reforços, ele que vem recebendo muitas críticas pelo Paulo Brax e a sua demissão, só que ele falou que o Paulo Brax, ele não vai fazer negócio, sendo que ele não possa. Ele não vai trabalhar em contratações, porque antigamente funcionava basicamente assim. Eu vou dar para quem que ele deu essa letra. Ele deu essa letra pro Rodrigo Caetano, porque ele falou que antigamente o Rodrigo Caetano fazia várias contratações e depois só deixava a nota lá no Conselho Fiscal do Internacional e depois se rale quem pagar. Tanto é que hoje o Inter tem
tem duas folhas. As folhas do Internacional, que é dos jogadores que estão jogando, que está na casa dos 7 milhões de reais, e tem uma folha separada, que é cerca também de 2 a 3 milhões de reais, que é jogadores que o Inter está devendo, que é o caso do Natanael, que o Caetano contratou a 370 mil, só estou dando informações aqui, não estou dando minha opinião. O Bruno Silva, que veio lá daquela época também do, se não me engano, foi lá do Botafogo, também o Inter pagou. O Trellis, que o Inter pagou 1,5 milhão. Então ele fazia várias contratações e depois só deixava lá no financeiro do Internacional. Só que agora o Paulo Brax, ele trabalha junto com o financeiro. Se o Paulo Brax quiser fazer uma contratação, ó, eu quero contratar lá o Rafael Navarro do Botafogo, e for tanto, e o Inter não tiver esse dinheiro, o Paulo Brax não pode fazer absolutamente nada. E foi por causa disso, e eu acredito que o Inter deve ter parado nesse do Felipe Melo, porque o Inter, primeiramente, não garantiu pro Felipe Melo que é ir pra jogar uma Libertadores, e segundamente, não garantiu o valor que poderia pagar para conseguir atacante, falas do presidente. A última informação que a gente tem para dar é sobre Eduardo Cudê. Ontem, para quem não viu o vídeo, eu dei uma informação que o Internacional vai esperar o Eduardo Cudê antes de ir atrás de qualquer outro treinador. E o que fica é que vai ser um treinador estrangeiro. Isso vocês podem ter certeza. Porque a direção do Internacional quer um treinador propositivo para a próxima temporada. A direção vai mudar essa fotografia do elenco. E ela também, além de tudo isso, falou também sobre a renovação do Rodrigo Lindoso, né? Porque o Rodrigo Lindoso, ele é um ativo do clube, ele não pode ser desvalorizado. Então, tanto ele como o Moisés devem ser renovados seus contratos para ou o Inter poder trocar eles futuramente por outros jogadores, ou até para conseguir uma venda, porque o Inter já pagou lá atrás, em 2020, um milhão e meio de reais pelo Moisés. Caso o Inter não quiser mais o Moisés nessa temporada, o Internacional vai perder 1 milhão de reais que conseguiu lá em 2020. Por causa disso, deve acontecer essa renovação do Moisés, e o mesmo acontece com o Rodrigo Lindoso. O Inter já gastou milhões de salário com o Rodrigo Lindoso nas últimas temporadas, e caso perca o jogador agora de graça, todo esse dinheiro vai ser botado pro brejo. Por isso que o Inter quer segurar o Rodrigo Lindoso e depois tentar fazer alguma outra troca. E voltando para o assunto do Eduardo Cudê, vai ter uma pausa, como eu falei, lá no futebol espanhol, e o Celta de Vigo vai ter o jogo primordial. Quem quer assistir para ver se o Cudê volta não pro Internacional, tem que assistir Espanhol e Celta de Vigo. Caso o Espanhol vença essa partida para cima do Celta de Vigo, existe uma grande possibilidade do Cudê deixar o Celta de Vigo e virar novo treinador do Internacional, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Trouxe várias informações sobre o Beralberto, sobre reforços, sobre essa falada que o Alessandro Barcelos deu na última direção do Internacional, também falando sobre renovações de contrato e por que que o Inter está renovando com o Rodrigo Lindoso e também com o Moisés. E foi exatamente o que a gente falou no vídeo de hoje, tá bom? Então, deixa o teu gostei, que ajuda muito esse vídeo. Te inscreva no canal e ative esse sininho antes de qualquer coisa, tá bom? Então, um grande abraço para todos vocês. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Agora, eu volto agora de tarde, às 5 horas da tarde, com novas informações do nosso Colorado, tá bom? Então, um grande abraço para todos vocês. Valeu, falou e fui!